235, número 5 na sequência. 7 na 235. Foi. A gente pizza lá. Controle 1, só pra ele. Prosseguindo. Está autorizado prosseguir conforme descida da carta? Afirmo, está autorizado prosseguir descida conforme carta, comando final INS XZ, pista no chão. Rockstar. Comarada final INX, INS X-Ray, da 09, descendo conforme perfil. Tô vendo. Gear down. Meada da marcha. Chega 19, chega 2 pra quem é o 1, entre os motores e a 1. Oi, Galeão, boa noite. Meada da marcha. Meada da marcha. Meada da marcha. Yeah.
Libra, que é? Pouso 6219, torno 35, livrando a direita, chama fundo no 267, boa noite. 267, boa noite. Bravo, né? É. Confirmou 6278, faz isso. É, tio, puxa, se não der, chama a parte. Tá boa. 6219, vou pra Bravo. 6219, Bravo. Gente, November, então, chama a Tiraquebec. Como é que tá? Essa é November agora. Isso. Me mandou a chamante da Quebec, né? É. Chamante da Quebec. Aí, é tango, né? November tango. É tango que ele mandou? É. Ah, November tango, acho que vai. Tá. Boa. Que é Mike, hein? É, que é, mas é a nova vai ter fechada, né? Na frente. É, foi o que o outro cara fez. Ó, vai. É lá, lá. Posição, né? A velocidade que ele vem, cara. Leva o jumento do avião desse. Thank you.
nunca viu parada, hein, cara? 7263, ingresso Lima 1, Alba, Rio Grande. Vamos fazer o nosso alto.